A Petrobras anunciou o aumento do preço do litro da gasolina em 20 centavos. O impacto no preço de venda da gasolina para as distribuidoras passará a ser de R$ 3,01 por litro. O impacto no preço da gasolina vendida ao consumidor final deverá ser de 15 centavos por litro. Esse aumento gera um efeito dominó nos preços de outros produtos. E sobre este assunto, vamos conversar com o economista da Ouro Preto Investimentos, João Batista Peixoto Neto. João, muito boa tarde para você, obrigada pela sua participação aqui conosco. Do que se trata esse aumento? Já era um aumento de fato esperado, até porque o último aumento e reajuste, né, para as distribuidoras foi lá em outubro de 2023. De fato, havia já uma defasagem comprometendo a competitividade, por isso esse primeiro aumento de 2024, inclusive na nova gestão, né, da Chambriá agora na frente da Petrobras. Boa tarde, Soraya. Na verdade, esse aumento já era para ter ocorrido, né? No governo anterior, você tinha a política de paridade internacional de preços, ou seja, sempre que houvesse um aumento no preço do petróleo, do dólar, já que o petróleo é cotado em dólar, você teria que aumentar o preço da gasolina, do petróleo, para as refinarias, né? E o governo mudou essa política de investimento e represou um preço, né? Então, o preço ainda está defasado, acho que 9%. Ou seja, esse preço teria que aumentar mais ainda, porque o dólar está subindo e houve um aumento aí nos últimos meses aí do preço da gasolina, tá? E por que que esse você repassar o preço é importante? Porque se você tentar fazer uma política de controle de preço, por exemplo, controle de inflação, utilizando a Petrobras, vai ser um desastre para a empresa, porque a empresa ela vai passar a ter prejuízo, ela vai diminuir, né, o lucro dela, e isso acaba, vai refletir na capacidade dela de fazer investimentos. Mas esse aumento era mais do que esperado e ainda foi até um pouco tímido em relação à política anterior do governo anterior, de repasse automático dos preços, né? Esses são preços, né, como a gente disse, anunciados para as distribuidoras e, na prática, para o dia a dia do consumidor, pode ser ainda mais alto a longo prazo, por exemplo? A gente fala em 15 centavos por enquanto, né? Sim. Para o consumidor final é mais alto porque você tem o custo da refinaria e tem os impostos todos, né, que em cascata. Então, acaba que vai se refletir na bomba lá, provavelmente vai ter um preço até maior, né? Mas isso era esperado e foi até bom que o governo tenha feito isso agora, porque o grande risco aí para o cidadão brasileiro é um uso político da Petrobras, né? Quem controla a Petrobras é o governo, é a União, e a gente viu isso acontecer na Venezuela, viu isso acontecer com a PDVSA, viu isso acontecer na Bolívia, né, governos socialistas que usaram como política ali de governo o controle de preços, né, via o monopólio que eles possuem tanto no gás da Bolívia como do petróleo, né? Então, essas empresas lá perderam totalmente a capacidade de realizar investimentos e você tem essa situação de ter uma Venezuela com a maior reserva de petróleo do mundo e simplesmente incapaz, tendo que importar derivativos de petróleo. E a mesma coisa está acontecendo com a Bolívia, com uma reserva gigante de gás, tendo que importar gás, porque ao longo de anos e anos fazendo uma política, usando essas companhias para fazer uma política demagógica de preços, essas empresas perderam completamente a capacidade de realizar investimentos, né? João, vou trazer também para esse bate-papo o nosso comentarista Gustavo Segrelli, também vai te fazer uma pergunta. João, boa tarde. Confesso que estava ansioso pela pergunta que vou te fazer, porque eu lembro no governo anterior do Bolsonaro, o próprio ministro Haddad indicando que quando a gasolina chegasse a R$ 6, dava motivo para 2 impeachment. E não pode ser, e essa aqui é a minha pergunta, não é possível que para evitar uma comparação desse sentido, a Petrobras, como você muito bem indicou, controlada pela União, esteja contendo os aumentos para que não chegue nesse preço que no passado seria motivo de 2 impeachment do presidente? Não, sem dúvida. Sem dúvida que a intenção do governo é fazer um uso político da Petrobras, né?
conter o aumento de preço. Porque a gasolina, o petróleo, a questão é a seguinte: se o petróleo sobe, todos os preços sobem, né? Porque acaba afetando toda a cadeia produtiva. Então, no agronegócio, serviço, indústria e tal. Então, é um preço importantíssimo. Só que o desastre, se caso seja, você queira fazer disso uma política, né, que é uma política demagógica, vai, lá na frente o custo vai ser muito maior para a população. Tá? Eu só acho que em relação a essa polêmica toda, em relação à Petrobras, o governo só acertou numa questão, que era a Petrobras realmente ela exagerou em 2022 na distribuição de dividendos. Né? Ela distribuiu muito mais dividendos do que o mínimo obrigatório, né? Que pelo estatuto da Petrobras tem que ser 25% de dividendos. Mas é importante que a empresa ela tenha muito lucro para realizar investimentos, porque a produção de petróleo exige investimentos permanentes. Né? Então, a empresa, você não pode levar a empresa a ter prejuízos para ganhar a eleição. Né? Essa é a questão. E a empresa ela tem que fazer muitos investimentos para manter a sua produtividade, para manter o seu nível de produção. Tanto essa é a questão essencial, né? Essa é a questão mais importante. E tem que entender, a população tem que entender, né, e o governo, obviamente, que não existe produto mais volátil em matéria de preços do que o petróleo. Petróleo, você vê, logo depois de 2020, o preço do barril chegou a 25, na pandemia, 25 dólares. Mas há 15 anos atrás, ele estava a 140 dólares, valia 145 dólares, valia 5, 6 vezes mais. Então, é um produto que quase todos os produtores são produtores que estão em países com problemas políticos ou em guerras, né? Quase todo produtor de petróleo, quase todos são ditaduras ou são monopólios estatais. Então, o petróleo é um produto de extrema volatilidade. Você viu que quando começou a guerra da Ucrânia, o preço do barril foi para 122. Depois, pouco tempo depois, caiu para 45. Então, se você, quando baixa o preço, você tem que repassar essa baixa de preço para a população. Ótimo, porque a população vai pagar menos, todo mundo vai ficar feliz. Quando aumenta o preço, você também tem que repassar esse aumento de preço para a população, porque senão você vai causar prejuízo para a Petrobras, você vai causar prejuízo e esse prejuízo vai custar caro lá na frente, com uma redução dos investimentos. Então, essa discussão toda é inócua, é demagógica, porque a gente não controla o preço do petróleo, não tem como controlar. E é importante que o preço seja refletido, não há outro jeito. Está tudo conectado hoje. A Petrobras é uma grande exportadora de petróleo e uma grande importadora dos derivados. Então, tem que acompanhar o preço mundial. Aconteça o que acontecer. Se voltar para 150, a população vai pagar mais caro, né? Porque se você contiver o preço, segurar o preço, aí quem vai ser prejudicado vai ser a Petrobras, que não vai ter lucro e aí vai perder a capacidade de investimento. E é importantíssimo ela continuar investindo, porque petróleo... Todo posto de petróleo, a produção acaba em algum momento. Diante do que você falou, né, em relação a essa volatilidade do preço da gasolina, o presidente Lula tem falado que essa política precisa ser de previsibilidade, né, ao invés dessa volatilidade, menos volatilidade, ou seja, ter mais cautela para fazer as próximas alterações de preço, né, com uma espécie até de espaçamento entre uma e outra. Existe, de fato, essa possibilidade? Porque a gente sabe que, né, tendo em vista o cenário do ano passado, por exemplo, que foram várias alterações, uma muito próxima da outra. Então, as pessoas faziam filas nos postos de gasolina, né, para encher o tanque ou até fazer uma reserva, por exemplo, com gás de cozinha em casa, para não ser pego de surpresa, né, para conseguir ali o preço sem o próximo reajuste. É possível isso? Eu acho que por causa dessa volatilidade do preço, é impossível fazer o que o governo quer. O que eu acho que pode ser feito, é claro, você pode atenuar um pouquinho, você pode tentar fazer isso, mas é como eu disse, né? Começou a guerra da Ucrânia, o preço vai lá para 125, né? De repente, acharam outros, né? Mudou ali um pouco, o preço vai lá para 40 dólares.
Então, essa imprevisibilidade, essa incerteza, independe da gente, independe do governo, tá? Agora, o governo ele pode criar uma metodologia em que momento vou repassar os preços, mas ele não pode segurar muito tempo. Se o preço do petróleo está subindo, ele não pode demorar muito tempo, ou ele pode até criar uma distância, né? Um valor ali que ele possa segurar durante um certo período, tal. Pode tentar fazer uma administração, não precisa ser um negócio tão imediato, né? Mas também, certamente, mas o medo é que o governo se seja tentado a cada vez mais controlar isso aí por razões ali demagógicas, em momentos de eleições, né? Então, isso foi feito no governo Dilma lá e a gente sabe o que aconteceu. Segre, quer fazer mais uma pergunta? Temos um Claro, tempinho? sempre é bom aproveitar pessoas que conhecem do assunto. Verdade. João, a pergunta seria: você atribui que somente está tendo um aumento na gasolina para não impactar no eventual aumento do diesel, que possa, pela sua vez, impactar no custo logístico, que vai trazer mais inflação? Ou seja, está sendo acumulado um aumento num dos combustíveis em detrimento do outro? Ou pode ser apenas política da Petrobras? Olha, não duvido que isso esteja acontecendo, mas é porque qual é o problema, né? O diesel é o mais sensível, né? Porque atinge o caminhoneiro ali, então e é um efeito imediato, né? Porque é o transporte e ao mesmo tempo o rendimento de todos esses trabalhadores, transportadores, que muitos são autônomos, né? Então, se eu tenho um aumento grande do diesel, né? Então, pode ser que seja isso, tem essa finalidade também, né? O diesel é o caso mais problemático, né? Porque a gasolina, o consumidor absorve melhor, né? O aumento da gasolina. Agora, o diesel, por estar ligado ao transporte, né? O transporte rodoviário, ele tem um impacto maior em toda a cadeia aí, né? Mas pode ser sim uma política da Petrobras tentar aliviar o diesel aí, né? Mais específicos, né, como é o caso do agronegócio. Então, certamente, Isso. a longo prazo, a gente pode ver que a alta do diesel está batendo na porta. Sim. Porque é tudo subproduto do petróleo. Aumentou o petróleo, aumenta tudo, né? Então não tem escapatória. Então não adianta. Agora, o diesel realmente é tentador usar uma política desse tipo aí, como o Segre falou, tá? Aumenta mais a gasolina para compensar e menos o diesel e tenta equilibrar aí um pouco, né? Mas como os aumentos são muito, com essa volatilidade, os aumentos ali são muito altos, né? Acontece com muita rapidez, né? As quedas também, né? Então é muito difícil você ter esse controle, né? Conversamos com o economista da Ouro Preto Investimentos, João Batista Peixoto Neto. Mais uma vez, obrigada pela sua participação aqui conosco. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço.